Não deixem eles voltarem para a base. Vamos derrotá-los aqui e agora. Iniciando melhorias do Connect Tech. Modo turbo helicóptero, grandão. Sabe por que eles me chamam de La Fiera? Porque eu sou uma fera nos campos. E agora, eu tenho garras! Não é tarde demais para reforços, meninos. Você faz barulho demais! Pra alguém tão pequena. Não me chama de pequena! De agora em diante, me chamem de Tempestra! Novos aliados, Max Steel! Eu tô experimentando um novo lance. Eles lutam bem, mas isso é o suficiente. Olha só eles, meus irmãos. Somos unidos como um bando de lobos sob o mesmo chicote. O meu chicote. Mandem eles distraírem sua equipe lá na praia. Distraírem? Mandem eles procurarem lá na base o verdadeiro prêmio. Espera, cadê o fogo? E eles conseguiram? Não! É nosso, irmãos! Eu encontrei! Todo mundo mirando no Elementor Fogo! Pedalia, gatinho! Não! Steel! Ele vai sobreviver, mas não posso dizer o mesmo de você! Ah, é? Rain, espera! Fique focada no fogo! Engole essa cabeça de vento! Irmãos, a vitória é nossa. Temos o Connect Tech.